tudo bem? Estamos em junho e junho é época do quê? Festa junina! Por isso que a tia Carol tá assim, ó. Nada combinando com nada, né? E a tia Carol veio aqui hoje para ensinar vocês a fazerem uma fogueira. Mas é uma fogueira de mentira, com fogo de mentirinha, tá? Então vamos lá. Nós vamos precisar de cartolina marrom. Quem quiser pode usar EVA também, eu preferi cartolina. A cartolina vocês vão precisar de 3, tá? Papel celofane, amarelo e vermelho, um de cada. Durex, fita adesiva, tesoura e régua, tá? O que nós vamos fazer? Nós vamos pegar a cartolina, dobrar no meio, tá? E cortar. Pode cortar com a régua mesmo, que é bem, eu acho mais prático. Você vem e corta. Porque nós vamos fazer a base da fogueira, como se fosse um tronco de árvore, tá? Depois que nós cortamos, ó, cortou todas, nós vamos enrolar, fazer um canudo com essa cartolina. Viu? Apoia, deixa certinho, solta um pouquinho pra ela ficar mais larguinha, ó, tá? Aí vocês veem o tamanho que vocês querem. E vamos grudar essas pontinhas aqui com durex. Põe um em cada pontinha e um no meio. Viu? Fica assim pra segurar. Vamos fazer o outro, ó, tá? Aí vocês veem o tamanho que vocês querem. E vamos grudar essas pontinhas aqui com durex. Põe um em cada pontinha e um no meio. Viu? Fica assim pra segurar. Vamos fazer o outro canudinho. Nós vamos fazer 6 canudinhos desses, tá bom? Nós temos 3 cartolinas, então a gente faz os 6 canudinhos pra fazer nossa fogueira. Vamos colar. Depois que a gente fizer todos os canudinhos, nós vamos ter que juntar um no outro, tá? Então, nós vamos pegar a fita, vamos cortar um pedaço dela. Enrolar, tá vendo? Grudar assim as pontinhas, tá? Ó, pra ficar assim, dá pra ver? E nós vamos grudar aqui, ó, na pontinha. E aí vamos colocar outro aqui na pontinha. Vocês pedem pra mamãe ajudar. Fica bem legal uma atividade dessa com a família, né? Bem bacana, pra ver? E nós vamos grudar aqui, ó, na pontinha. E aí vamos colocar outro aqui na pontinha. Vocês pedem pra mamãe ajudar. Fica bem legal uma atividade dessa com a família, né? Bem bacana. Ó. E aí nós vamos começar a grudar
a nossa fogueira, ó. Pega, gruda, vendo? Vai fazendo um quadradinho. Vou dar a outra. E agora a última. E é bem fácil, vocês viram, meninas? Nada muito complicado. Bem tranquilo de fazer e super rápido também. Terminamos a nossa base. Se vocês quiserem fazer mais alta, é só colocar mais cartolina aqui, tá bom? Agora, o que nós vamos fazer? O nosso fogo. Nós vamos pegar o papel, nada muito complicado. Bem tranquilo de fazer e super rápido também. Terminamos a nossa base. Se vocês quiserem fazer mais alta, é só colocar mais cartolina aqui, tá bom? Agora, o que nós vamos fazer? O nosso fogo. Nós vamos pegar o papel, ó, dar uma amassadinha no papel celofane, põe aqui dentro. Agita ele, aí pega o amarelo. Amassa ele um pouquinho também. Mistura aqui, ó. Tá vendo? Fizemos a nossa fogueira. Agora, o que a gente pode fazer? A gente pode brincar com ela. Podemos pular a fogueira. E a tia Carol vai mostrar pra vocês. Vocês podem pular a fogueira, ó. Vem segurando a saia, dançando e... e volta! E é isso aí, meninas. Beijo pra vocês. Espero que tenham gostado dessa nossa atividade, tá? Beijo!